Tá no ar o seu podcast que você espera agora na segunda-feira. E aqui você pode ir no ar o nosso Paulaim Podcast, esse podcast que já está na sua segunda temporada. Fizemos um episódio maravilhoso na semana passada com o Fred Góes. E nessa semana, Israel, vamos trazer alguém também de peso, alguém que tem poder de decisão e que está fazendo um trabalho maravilhoso no Boi Caprichoso. Israel, dá o seu boa noite para a nossa galera aí. Boa noite, Júnior Paulaim. Boa noite a toda a nossa querida audiência do Paulaim Podcast. Aqui você pode, sempre trazendo resenhas maravilhosas, todas relacionadas ao Festival Folclórico de Parintins, temporada 2024. E hoje o programa promete muito, hein? Promete demais. Ele, que é o nosso convidado, ele fez história no Festival de Parintins como artista, em especial de alegoria. Ele também foi para o Rio de Janeiro e lá na Beija-Flor desabrochou e realmente nos orgulhou muito com muitos 40 pontos nas apurações lá no julgamento. Muitos 40 pontos, ou seja, nota cheia, né? Porque realmente fazia um trabalho maravilhoso e fez história, tanto no festival quanto no carnaval. Ele realmente tem essa pegada parintinense, ele é muito ligado à cidade. Ele traz realmente essa cerne do artista, mas nunca escondeu uma vontade. Eu quero presidir o meu boi. Eu quero mostrar que posso ser um grande presidente. Eu quero ser vencedor. E nunca desistiu, hein, Réu? Um exemplo é perseverante, muitos, viu? Inclusive, um exemplo eu conheço muitos. Bem essa história. Vou apresentar para vocês ele que já tem alguns meses, hein? É presidente do Boi Bumbá Caprichoso. É verdade. Ele é presidente. Aconteceu. Ele chegou lá. E eu saúdo esse cara que realmente sempre foi muito amigo de todos nós, um cara simples, humilde, de pé no chão, com vocês e o meu boa noite para Rossi Amoedo, presidente do Boi Caprichoso. Boa noite, Júnior, boa noite, Israel, boa noite aí todos os telespectadores do Paulaim Podcast, né? E aí, em especial toda a minha nação azul e branca que está nos acompanhando aí. Júnior, depois dessa tua narrativa, né, dessa trajetória de vida, uma odisseia, de vida, de história, de aprendizado, de coisas boas, de coisas ruins, que também serviram de aprendizado para a gente, conseguimos chegar a um sonho, que era presidir o Boi Caprichoso. Alguém de uma origem simples, que saiu de dentro da ferragem, da estrutura, debaixo das alegorias, dessa construção toda, chegar ao nível máximo de um sonho de uma criança, que era presidir o Caprichoso, que é o nosso maior sentimento, é o nosso amor, é muito especial, como o Israel fala, é inigualável. Rossi, e você é perseverante, eu tive o prazer de conversar e conviver contigo por alguns momentos, inclusive em trajetórias políticas aí, sim, recentes, e você sempre falou que tinha o desejo de presidir o Caprichoso e que não ia desistir. E virou um exemplo, porque a coisa foi rodando, foi acontecendo. Ontem o Fred falou, na semana passada, na verdade, o Fred falou, tudo no tempo de Deus. Então, sim, eu acredito que isso também serve para você, porque você perseverou e agora chegou à presidência do Caprichoso num momento importante do festival. E acho que a responsabilidade também cresce, né, Rossi? Cresce. Cresce por vários motivos, né? Uma, como você fala, o festival está numa ascensão muito expressiva. E tudo que nós queremos é cada vez mais potencializar o festival, porque a gente entende, compreende muito transparente que a economia do nosso município ela depende direta do Festival Folclórico de Parintins. Então são muitas famílias, geração de emprego direto e indireto. Então a importância do nosso festival ela é muito grande. Então tem que ter um olhar de respeito, de comprometimento. Quem hoje preside os bois tem que ter esse olhar, tem que ter esse pensamento. Não pode achar que é uma brincadeira, que não é uma brincadeira séria. O boi é muito sério. Se envolve muito sentimento, muitas paixões. Em alguns casos, fanatismo ao extremo por esse sentimento, que é o boi de pano. Que a gente ri muitas vezes, muitas vezes a gente chora, muitas vezes a gente briga, mas é o nosso brinquedo, é a nossa alegria, aquilo que nos faz bem é o festival. Então, quando você pensa nisso, você acaba entendendo a dimensão do compromisso que você está assumindo. E é com esse respeito e é com essa atenção que nós estamos cuidando do Boi Bumbá Caprichoso
de uma forma muito séria, comprometida e cada vez mais buscando avanços, aumentando hoje a estrutura física do boi, pensando no legado futuro, porque a gente precisa olhar para o boi como o boi moldou o Rossi, a criança dentro do galpão, virei empresário, continuo sendo o presidente artista, é algo que está na veia, está no sangue, então nunca vou deixar de ser o artista. E assim também ela moldou, através da Escolinha de Arte Mão Miguel de Pasquale, o presidente do Conselho de Arte, o levantador do Caprichoso, coreógrafos, o pajé, vários artistas que hoje estão no eixo Rio-São Paulo produzindo, são frutos do legado deixado culturalmente pelo nosso boi, pela história. Então, esse compromisso, esse comprometimento nosso de olhar para o futuro, de que forma nós vamos deixar, é com que nos dá um oxigênio para que a gente possa sempre estar cada dia trabalhando mais e pensando em possibilidades de crescimento para o nosso espetáculo de uma forma geral. E Rossi, ser artista e empresário facilita hoje estar no comando do Boi Caprichoso como presidente, ou é diferente ser presidente, é diferente estar nesse momento aí presidindo o Caprichoso e ser artista acaba diferindo um pouco, ou tudo isso junta isso tudo e vira uma forma de você conduzir melhor, com mais eficiência, um boi tão gigantesco hoje, que é o Boi Caprichoso, como também é o meu garantido, como é o Festival de Parintins. Sim. Israel, alguns anos atrás, eu falaria o seguinte, eu seria o artista sonhador, o cara que viaja, que pira, que sonha, que constrói, só que com o passar dos anos, nós aprendemos o outro lado, a gerência, a forma como conduzir esse processo de uma forma administrativa, para que você possa ter o começo, o meio e o fim de um planejamento. Principalmente quando se fala de um planejamento executivo, quando envolve, sei lá, vamos imaginar aqui que o boi hoje trabalha com 1.000 pessoas. São 1.000 pais de famílias, são pessoas comprometidas que, apesar do amor do boi, todos que vivem em Parintins também dependem diretamente da arte. A arte é a sua subsistência, o seu ganha-pão. Então, você precisa ter esse olhar e essa atenção como gestor. O gestor artístico se difere do gestor econômico financeiro. Então, quando você funde essas duas coisas, sem dúvida nenhuma, junta tudo e pode dar uma serve... possibilidade de retorno, de crescimento, de um olhar bem diferenciado, voltado para a construção do espetáculo. Não só pensando no espetáculo, mas pensando em tudo aquilo que envolve o espetáculo. Como eu falo de uma forma direta, a questão... Uma visão geral, né? A economia do município. Caiu a ficha, a gente conversava no bastidor, já caiu a ficha, eu sou presidente do Caprichoso, ou está indo meio que no, assim, no embalo e você ainda não está muito assim pensando, não parou para pensar nisso aí? Ei, Júnior, quantos anos você tem? Eu tenho 36. 36 anos, tu é do tempo da ficha ainda, né? Eu já sou do TikTok, pô, Facebook, Instagram, da ficha. Tem gente que não vai... Eu sou do tempo do cartão, É, o cartão já. Do cartão Diga, da BNT. Isso mesmo. Tu lembra essa parada aí? Tutorial, já amou. Dos primeiros telefones. Nintendo. Bom, enfim, eu não me vejo como a patente ou presidente. Eu preciso me entender dessa forma, claro. Eu preciso, você, quando gerir, é escolher. Então, às vezes, você precisa tomar decisões duras que vão além do sentimento que você tem. Você precisa impor. Esse é um pensamento do presidente. Mas, paralelo com isso, vem um legado de aprendizado que te torna um ser humano, uma pessoa humana, que você acaba entendendo e que você precisa, além de impor, mas você precisa ter várias formas de você dizer não, Júnior e Rael. Não é tipo, não, sabe? Não, cara, olha só. Bruscamente, né? Você tem que entender que não pode ser feito dessa forma. Tem outros caminhos que vai te levar ao mesmo lugar. Então, essa tratativa de humanizar a coisa foi que me deixa não me ver como o presidente, o chefe, mas talvez o presidente, o líder, o amigo, companheiro de vários artistas que veio lá de dentro e que eu preciso sempre manter essa harmonia com a equipe. Eu vou seguindo esse teu raciocínio, conviver com os artistas
e com vários presidentes que passaram pelo Caprichoso, presidentes de escola de samba também lá do Sim. Rio, direções importantes lá que você participou. Eu acho que isso também te dá uma credencial, né, de experiência para tratativas, para você estar fazendo esse bom contato humano com os artistas, mas também com a parte de direção, com essa parte pensante do Sim. boi. Acho que tudo isso serve de aprendizagem, de experiência para você repassar isso agora como presidente. Perfeito, Israel. Talvez se eu não tivesse vivido algumas experiências dolorosas que a vida vem e ela te ensina e diz, opa, peraí, você está muito alto. Não é assim que você tem que olhar o mundo, olhar para as pessoas. Você precisa declinar, aprender e ver como as coisas funcionam. Como todos nós, seres humanos, eu já fui no fundo do poço, fui lá embaixo. Falei, opa, tem alguma coisa errada. Aí Deus veio, me deu uma grande oportunidade e falou assim, peraí, uma pandemia onde tudo parou no Brasil, a gente conseguiu levar 80 pessoas de Parintins desse ciclo artístico para produzir um parque temático em Boa Vista, capital de Roraima, onde nenhum segmento, talvez no mundo ou no Brasil, estivesse produzindo. A gente conseguiu sobreviver através da arte naquele momento. E eu vi pessoalmente lá, muito lindo. Obrigado, Hel. Então, são determinadas coisas que vêm muito de Deus, sabe? Esse contato com gestores de escolas de samba, eles me mostraram o lado econômico de fazer. Você precisa espremer, gerir, economizar. Porque a empresa, quando você olha para a empresa, ela vive de lucro. E uma das formas que você faz uma empresa dar lucro é você tentar economizar o máximo possível. O lado bom disso é você ter sempre o pé no chão com as finanças da empresa. O boi não pode deixar de ter esse lado empresa, mas também ele precisa ter um lado muito sentimento, muito olhar pensando no engrandecimento da festa. Se você pensa só em economizar, você não faz alegorias fantásticas. Você vai fazer módulos, você vai fazer alegoria que não completa pela metade. Você otimiza muito a concepção de um modo geral. Se você gasta muito e você quer fazer coisas grandes demais, você não consegue fazer nenhum nem outro. Então precisa ter o meio termo, o equilíbrio, aí. O equilíbrio que talvez é onde venha a experiência adquirida do gestor e o artístico. Então você sabe aonde você vai fazer o gasto correto para você potencializar aquilo que você quer potencializar dentro da apresentação. O nosso espetáculo ele é muito rico, mas ele pode crescer muito, muito. Se a gente cada vez mais olhar como cultura, olhar como uma base de sustentação culturalmente para o nosso estado, nosso município, nosso Brasil, e também entender que quanto mais essa festa crescer, mais o nosso povo vai crescer junto. Você, eu vi algumas entrevistas tuas sobre o regulamento do festival, sobre elemento comparativo, sobre julgamento, sobre algumas opiniões distorcidas de quem está julgando. E você também tem essa experiência no carnaval, também aqui no festival, que já foi artista dentro da arena ali, com lendas e rituais. Eu vejo como também item do festival, pelo garantido, que existem alguns absurdos realmente, algumas ranhuras. E eu queria perguntar de você, aproveitando essa oportunidade, de saber que houve um encontro já, agora foi até noticiado, seu e também do presidente Fred, sobre a discussão do regulamento. Andou alguma coisa para corrigir, para dar uma comprimida nessas Sim. coisas, reduzir esse nível de erro e Israel, tudo, está no mesmo ainda? Até quero te agradecer pela pergunta e eu quero aqui fazer um elogio ao presidente Fred, porque talvez ao longo desses anos nunca teve uma discussão de regulamento tão madura e pensando no engrandecimento do festival. Ele disse aqui com a gente também, na conversa no podcast. Não existia... Antigamente o regulamento ia discutir assim, olha, o Caprichoso quer fazer isso. O boi contrário não aceitava. Porque Pronto, aí fica... Porque o Caprichoso propôs. E quando era do outro lado, né? Vice-versa.
Então, essa questão desse comportamento maduro nessa discussão fez com que avançasse muito a questão do regulamento em alguns pontos. Nós vamos agora cuidar de um anexo do regulamento que vai tratar especificamente dessa questão da subjetividade do julgamento. A pessoa vem de fora querer dizer como é que tem que ser o nosso festival. Pois é, então, aconteceu. E o pior, Júnior, nos últimos 10 anos, se você pegar a justificativa de cada jurado, ele aponta para uma direção. Nenhum deles tem o mesmo pensamento. O que um gosta, o outro não gosta. O que é bom para um é ruim para o outro. O intuito seria padronizar ao longo essa subjetividade que a gente fala é porque de cada um. Existe uma regra, existe um roteiro ser seguido de julgamento. Quando você coloca lá o item apresentador, aí lá tem dicção, simpatia, evolução, não sei o quê. Domínio de arena. Domínio de arena. Só que tem umas dessas falas que são, por exemplo, galera, como é? Calor humano. Como é que você mede calor humano para você pontuar tecnicamente? É muito subjetivo. Podia dizer alegria, vibração, agora calor humano. Ô, Rossi, o Fred deu um exemplo aqui de beleza. Porque beleza, cada um pensa da sua maneira de beleza, mesmo. Né? Gosto, gosto, né? De cada um. Então ele disse esse elemento comparativo, né? Esse julgamento de beleza, por exemplo. Acho que já está impregnada a beleza, né? Junto com o outro, com graça, com a simpatia, etc. Tem que dar uma resumida e objetivar, né? Na minha opinião. Eu acredito que a gente vai conseguir avançar muito isso, porque o pensamento do Fred se parece muito com o nosso. Então, tipo, a discussão do regulamento foi apresentado para a gente, os textos, o material, e fomos debatendo artigo a artigo, parágrafo a parágrafo. Não, isso não é legal, o que vocês acham, o que vocês pensam? Foi bem amistosa a conversa, foi muito, né? Amistoso. Sem casca de banana, né? Sem casca de banana. Sem casca de banana. Tipo, jabuti no meio da parada. Não teve, porque... Não teve nada disso. Foi lido parágrafo por parágrafo e teve tempo da gente analisar, debater o que é bom, o que é ruim, mas o que ficou muito pautado depois de tudo isso, algumas são questão de regulamento um pouco técnica. Tinha que ser constituído digamos assim, um segmento paralelo para julgar as obrigatoriedades. E isso é uma coisa que é muito importante, porque na hora o presidente da comissão não quer assumir, não tem uma prova concreta em relação àquele assunto. Vamos imaginar, existe o máximo mínimo de vaquerada. Entra a vaquerada lá. Olha, mas não tinha o número mínimo, tinha 20 e poucos. Quem vai provar? Quem vai discutir? Exatamente. O presidente da comissão, ele vai conseguir provar aquilo? Então tinha que ter uma comissão de obrigatoriedade para atender algumas demandas do boi, que ficou um assunto para a gente discutir futuramente. Outro assunto que achei interessante, houve uma situação na última noite do festival do ano passado, que o contrário, o garantido, ele não retirou essas alegorias em tempo hábil para que as alegorias do Caprichoso se armassem na concentração. A gente tem toda uma situação lá. Nesse sentido também, há um artigo ou algum capítulo que fale sobre isso? Nós amarramos no estatuto, ou no regulamento, perdão, essa questão de concentração e dispersão com perda de pontos. Então, se estabeleceu critérios, prazo, tempo, que vai partir da questão do sorteio do festival. Um exemplo, sorteou o festival, o Caprichoso escolheu fechar ou abrir. Então, tem uma regra pautada naquilo. O boi que escolher abrir o festival, ele tem aquela concentração, que é uma área verde, uma área neutra, para ele começar a alocar as alegorias dele a partir de determinado horário. E também, da mesma forma, quando ele sair, ele precisa evacuar até determinado horário o prazo para ele esvaziar aquela área verde para o boi que vem depois locar suas alegorias. Parece que não, mas 30 minutos lá fora na concentração são 3 minutos. Passa muito rápido. Passa muito rápido. Então o boi tem que estar muito ali azeitado para fazer essa operação. Aí vai ser a critério de cada um. Tem bois que preferem abrir, tem bois que preferem fechar. E assim tem estratégia isso aí, né? Questão aquele momento ali. O Caprichoso, ele nos últimos 2 anos, tem apresentado um espetáculo grandioso. Um espetáculo, inclusive, apoteótico, eu diria, porque
com a utilização do guindaste e outros efeitos também, não foi só guindaste, teve drone, teve um monte de coisa, aumentou o sarrafo. Né? Inclusive, uma coisa que eu sempre imaginei no festival, um corpo de balé suspenso, né? Como se fosse um Circo de Soleil, aqui a moda caprichoso. Né? E nessa linha, superar esses últimos 2 anos e falar em um tricampeonato, que desde 1996 o Caprichoso tem esse tabu de ser tricampeão, aumenta essa responsabilidade, Rossi, de fazer mais, de trazer momentos realmente impressionantes. E eu já coloco aqui um pouquinho uma pitadinha aqui de rivalidade. Ele disse que ontem, o Fred, gravamos na segunda-feira passada, né? Foi ao ar segunda-feira passada, e ele disse que será impactante, serão 3-2 impactantes, com momentos impactantes, com surpresas e tal. O que é que o presidente do Caprichoso pode já jogar para a galera aí de como será, nesse sentido, o Bumbá de Arena? Vou até endossar, né? O Boi de Arena. Pergunta, Juninho, porque pegando já o que o Fred falou semana passada, são dois artistas que estão comandando os bois agora. É o Fred, sim, artista do Boi Garantido, presidente, e o Rossi Amoedo do Boi Caprichoso. Isso é um duelo que todo mundo está esperando, com muita expectativa. Esse festival deve ser, por tudo que está se desenhando, né? Esse efeito Isabelle no BBB e etc., o maior festival da história, e um festival presidido pelos artistas, né? Um do Garantido, outro do Caprichoso. Vai ser realmente um festival para marcar a história. É o triunfo dos artistas, né? É o triunfo do povo. Você não pode revelar muita coisa, sei como é que tem que guardar o segredo. Mas a dimensão, manda você bala. Tem essa consciência. A galera, né, quer saber. É um festival diferente. Sim, temos sim. Acredito que vai ser um festival incrível. Acredito que os atropelos que tiveram no ano passado, esse ano, a coisa vai ser mais profissional. Então, acredito eu que nós estamos, acho que, trabalhando há uns 8... Peraí, setembro, outubro, novembro, dezembro, janeiro, fevereiro... mais ou menos isso. Nós estamos há 8 meses trabalhando, pensando na construção dos espetáculos. Nós demos aos nossos artistas a possibilidade de um projeto muito, muito bom, também muito pé no chão. E a gente sabe que essa construção, quando você fala assim, o projeto vai ser maior, eu não olho muito um projeto maior, mas eu olho um pouco um projeto diferente, sabe? Eu acho que não é na questão de porte que está no regulamento. Porte, tamanho, sem dimensão, né? Bom, o que nós pensamos? Em buscar possibilidades dentro desse espetáculo para que a gente possa fazer o espetáculo crescer de um modo geral. Os dois precisam estar bem. Precisa-se ter esse equilíbrio. Então, acredito muito que será uma disputa nivelada por cima. Sendo que a régua do Caprichoso, ela vai ser medida diferente esse ano, né? Quando você tem um Rossi, quando você tem um Boi bicampeão, quando você tem um time que nem o Conselho de Arte que nós temos, toda a nossa diretoria. Nakanome está por lá. E uma nação. Nakanome, Edivan. E quando você tem uma nação lutando e gritando e nos energizando com a questão do tricampeonato. Então, são muitos fatores hoje que faz com que a gente trabalhe cada vez mais. Eu conto, esse relógio parece que ele está muito acelerado. Já tentei bater para ver se ele para um pouquinho. Volta um pouquinho, não dá para voltar. Não, né? Dá para voltar. Tá passando rápido, né? Eu acordo muito cedo, quando eu olho o horário do almoço. Às vezes eu almoço tarde, às vezes eu já estou aqui contigo ainda agora. Eu acabei de acordar, vai dar 8 horas da noite. Meu Deus. Já está na hora de pensar em dormir de novo. E assim, a gente entende que o espaço ele começa a navegar muito diferente do que a gente pensa. Por isso, pensando nisso, nós antecipamos a entrada dos nossos artistas no galpão. Ano passado, os artistas receberam o projeto dia 18 de março. Hoje, nós estamos entrando no galpão dia 18 de março. E eu fiz uma promessa para o artista Alex e para o Juscelino ano passado. Alex Salvador. Salvador. E Juscelino, grande Juscelino. Que eu vi eles fazendo uma alegoria. Eu vi um history do Alex, dizendo assim, pô, meu Deus, me ajuda, sabe? Pedindo uma ajuda, uma chuva torrencial. Tinha pintado uma alegoria, aquela chuva estava lavando a tinta da alegoria. Com certeza era o Touro Encantado, lindíssimo. Né? Gigante. Ainda foi para a arena muito bonito, mesmo com todas as adversidades.
E eu prometi pro Alex, Alex, se eu chegar a ser presidente do Caprichoso, ano que vem você vai estar trabalhando num lugar muito mais digno, muito mais seguro, onde você vai conseguir imprimir muito melhor o seu trabalho. O Alex fez questão de gravar um vídeo para você, te agradecendo, e foi postado no perfil do Caprichoso no Instagram, nas redes sociais. Eu até agradeço, me emocionei ali com o Alex. É um garoto muito bom, um artista muito bom. E a gente tem uma história de vida muito bacana junto. Hoje, uma grande maioria dos artistas que estão como alegorista do Caprichoso fomos colegas de trabalho em condições distintas algumas vezes. Auglis, Kennedy, Juscelino, Alex, Braz, Neizinho, Marlúcio. Tem sangue novo nesse time de alegoristas, né? Tem sangue novo. Você fez questão de manteve ali o time, renovou, fez a renovação da galera, mas também colocou ali umas pitadas de sangue novo. O Nildo, que é campeão do Carnaval, o Osivan, o Zico. Essa questão do sangue novo, eles na verdade só tentar tirar um pouco do anonimato eles, mas já são... Passaram a ser de ponta. Estão bem experientes. Já tem muita experiência. Não precisa ser experimentado, não. Eu acho que o Caprichoso tem um time incrível, artístico. Acredito que a gente consiga, com toda essa experiência adquirida não só por mim, mas por eles. Eles têm livre-arbítrio para ter autonomia em relação à questão das decisões a tomarem dentro do projeto deles de alegoria. E a gente sabe que vai vir muita coisa boa. E a gente aqui fora, a gente vai tentar colocar essa cereja no bolo em alguns pontos, ser meio pontuais ali dentro da arena. Nada de muita intervenção minha, porque a gente está no executivo. Ele está desviando. É o seguinte, eu não passo o pano, não. Ele está desviando aí. E as surpresas? Podemos esperar muitas. Na verdade, ele foi falar dos seus amigos, se emocionou. Mas agora falar um pouquinho das surpresas. Na Souza e Branca está perguntando aqui na Geração Azulada. Alô, Júlia Velasquez aqui, ó. Júlia Velasquez aqui me deu essa toalhinha aqui. O presidente também quer uma, tá? Eu sei esse negócio aqui, de ser artista. Olha só. Esse pitaco é natural de acontecer, porque sim. Você é da área, pô, né? Então. Flui normal. Mas sabe, né? Que tem uma coisa que é bacana, Israel? É assim. Não existe dentro hoje do Caprichoso alguém dentro de algum segmento vestido de alguma vaidade a ponto de não ouvir ou cegar, sabe? Existem as informações fluindo de uma forma tão natural. Isso é importante. Entre, né? Eles, legal. Entre o conselho, entre diretoria, isso está fluindo muito bacana. É como nós fizemos uma reunião para a entrega do projeto dos artistas e foi um tom muito emocionante. Foi um tom muito legal a reunião. Onde a gente sentiu nos artistas a felicidade, o agradecimento, a parceria de estarem ali com a gente, sabe? Então vai ter muita dedicação e doação deles para que a gente chegue junto a um nível muito bacana. Pena que eu acho que você não vai conseguir ver de muito perto isso. Olha, a Sara vai ver de perto, porque a Sara é da cênica do Caprichou, a Sara Reis. Bem, ela sobe nas alegorias, ela é figura típica regional, ela é lenda amazônica, ela é tudo. Por isso que ela ficava indignada com as notas dessas alegorias, ela ficava indignada. Não dá, por isso que eu estou mandando aqui a ver, aqui, perguntando pro presidente, mas você pode perguntar também, Sara. O povo quer saber, Sara. O povo quer saber, Sara. E quando o povo quer saber, eu pergunto, né? Vai. Primeiro, boa noite ao presidente Rossi, boa noite a todos que estão acompanhando a nossa transmissão. E agora eu vou falar como item 19, que é a pergunta que está repercutindo, é sobre essa pressão, como é que o presidente encara a pressão de levar um boi bicampeão, onde tem uma torcida apaixonada, como é a torcida azulada, e que pede muito, que cobra muito, que... quer ver o padrão Caprichoso sempre lá em cima, como ele mesmo já falou, a régua do Caprichoso é sempre fora do comum. Então, como é que ele encara a pressão da galera de cobrar isso mesmo? Porque quando a gente vê que não tá bom, a gente vai para as redes sociais, a gente questiona, a gente briga, a gente pede para melhorar. E como é que ele encara essa repercussão nas redes sociais a partir do momento que ele se torna presidente, recebe um boi já vindo de festivais tão bonitos, tão grandiosos, vitoriosos, e como é que ele consegue, né, administrar toda essa pressão da cobrança do torcedor Caprichoso? Bem, eu cobro assim, eu sou cobrado por eles de uma forma super tranquila, até tira a gente da zona de conforto e faz com que a gente tenha um olhar diferenciado. Você dorme menos porque tu sabe que tem uma nação ali atrás te esperando.
É, de contrapartida, a gente tem um time que não é um time que está sendo experimentado. Dos últimos 5 festivais, nós temos um conselho de arte que ganhou 4, né? Então, o time que está aí é um time muito bom. Então, nessa questão artística, produção, o Caprichoso sempre vai vir muito bom. E a gente está potencializando cada vez mais essa nossa questão artística. Claro, não só pensando na questão alegoria, porque o festival não é só alegoria. Tem os demais itens que precisam ter uma atenção, que muitas vezes acabam sendo esquecidos. E na hora de pontuar, quando você só entende aquele item, é na hora que você fala, que você vai para aqueles itens específicos, bloco a bloco, você vai dizer assim... Faltou investir nisso aqui. Faltou mais. Investir um pouquinho saltar, mais. Fazer saltar, um pedido. Com relação a item, figura típica regional há 15 anos gabarita, hein? Todo mundo atrás, há 15 anos. Eu tenho esses dados. E ela faz parte das... Olha, não fala essa, muito... Essa estatística é importante para gente. Não fala muito, porque é o seguinte, porque a gente foi comemorar a vaquerada, que não perdi, nem lembrar quando perdi, e aí a gente graças a Deus conseguiu as notas máximas, eliminou ali as menores, mas teve ali uma votação bem duvidosa, Rossi, da nossa vaquerada no passado, mas eu quero te fazer um pedido. Não esqueça da nossa marujada de guerra e não esqueça da nossa vaquerada, porque por vezes foi esquecida de alguma forma, e eles me cobram, olha, você que vai falar com o presidente, e eu cobrei do Gender, vou cobrar de você também. Trate com carinho a nossa marujada de guerra, com o nosso vice-presidente também, Diego Mascarenhas, também que está lá, fazendo um belo trabalho, mas também não esqueça a nossa vaquerada, que sim, eles são, esguarnecem nosso boi, eles são tão lindos, entrando na arena, aquela vaquerada maravilhosa. Eu tenho um compromisso com eles, né? Eu sei que a gente não passou, não enfrentamos uma eleição, mas antes de eleição nós assumimos um compromisso com eles, e o nosso compromisso com eles está de pé. Tem umas histórias bonitas de alguns vaqueiros que eles trabalham até às 18 horas, aí eles vão no Paranema, isso, de bike, e volta para ensaiar. Alguns têm bike, outros é na perna. E o Let pega de lá, eu tô sabendo. Tô sabendo que tem, Leti... tem uma carona para os meninos que dá o suporte para eles. Então, Israel, de uma forma muito comprometida que esses caras fazem isso sem ganhar nada do boi. É entranhada, né? É emocionante isso aí, sabe? Emociona isso. Muito, né? A gente saber, né, Israel, que tem... Sim. Tem uma galera que vai mesmo de... Era do que a gente estava falando no começo do podcast. Esse respeito e esse olhar pelas pessoas que se doam, sabe? É o dançarino, é o coreógrafo, é o brincante de tribo, é o cara da vaquerada. Né? Essa dedicação bois, sim. É muito grande, muito bonita. E se você for parar muitas vezes para olhar, são pessoas muito humildes que estão ali se doando, tirando do seu tempo. Não falta um ensaio. Tem certas horas, se você não for muito duro, vem alguns filmes na tua cabeça, e se você acompanhar um pouco esse dia a dia deles, você às vezes você dá uma emocionada, um aperto no peito, dá um sacode na gente. Só complementando nessa questão dos torcedores simples, eu lembro que a gente ensaiando na cênica do Caprichoso, nós tínhamos pessoas que vinham da Vila Amazônia. Sim. E aí, quando elas não conseguiam vir na balsa, ou quando não, por algum contratempo não vinham, elas ficavam preocupadíssimas de pegar falta. E eram senhoras já idosas. Legal. E, olha, por favor, professor, justificando, hoje eu não consegui pegar a balsa, não consegui chegar para ensaiar. E a gente vê que elas estão ali se doando mesmo com aquela responsabilidade, aquele compromisso com o boi. E é muito bonito a gente vivenciar isso dentro do boi. Para contribuir essa, mesmo. Essa voz aí é da Sara Reis. Eu tô aqui aberto aqui o grupo, Real, da Geração Azulada. Real, vai já bater mais um papo aí. É curioso demais esse papo entre o apresentador do Garantido e o presidente legal. Do Caprichoso. Só acontece em Parintins isso, é, né? É isso que o nosso Paulinho Podcast quer fazer, quer trazer essa visão do Israel também sobre o festival como um todo, não só sobre o Garantido, porque a galera já sabe. Essa é a ideia do da visão do Israel sobre o Garantido, mas é também se inteirando também do outro lado, né? Isso é importante também. Basicamente, olha, né? O pessoal quer saber aqui, o povo quer saber, a Geração Azulada, a galera da Geração Azulada, um beijo aí pra vocês, a galera do Povo Caprichoso também, que tá fazendo trabalho maravilhoso bacana. Com o Thiago, né? Sim. Fazendo um trabalho maravilhoso. Todos fazem parte aqui da Geração Azulada. E eles querem saber o seguinte, quando é que vai abrir vagas para os novos sócios? Vai acontecer essa abertura? Já tem um pensamento nesse sentido? Junho, pós-festival, pós a vitória, se Deus assim nos permitir, a gente vai convocar uma assembleia para debater vários assuntos que são muito importantes para o boi. Até uma questão estatutária também, precisa dar uma analisada nessa questão do estatuto. E dentro desses assuntos, esse é um.
Nós estamos criando agora uma plataforma, um app, onde esse app ele vai servir para fazer um recadastramento de sócio e vai começar a experimentar esse app para ele avançar um pouquinho. E a gente quer usar essa ferramenta no futuro para que a gente possa, de repente, facilitar essa abertura de novos sócios, que vai passar por essa questão do recadastramento de sócios. A gente quer criar um projeto para ter sócio torcedor, sócio contribuinte, e a gente quer expandir um pouco mais essa questão do Caprichoso, para que a gente tenha torcedores, sócios do torcedor do Caprichoso no Brasil inteiro, como tem dos grandes clubes de futebol. E o nosso festival, o nosso Boi Bumbá, o nosso Boi Caprichoso, tem torcedor em vários lugares do Brasil. Exemplo disso foi um aniversário que Patrick Araújo foi com o Alexandre Tripim ontem, anteontem. E eu me emocionei muito vendo aquilo, o discurso do cara, a família, eles cantando lá, festejando, Boi Bumbá, foi muito incrível aquilo. Então, se não me engano, foi fora do estado, né? Foi, acho que foi em Maceió, não foi? Eu vi um ao vivo do Patrick Araújo, nosso levantador. Foi muito legal aquilo, e te dá um start assim, fala, pô, peraí, para de olhar com esse olhar dentro de uma bolha e estoura isso e começa a olhar com a coisa numa amplitude muito maior, que o boi é muito, muito grande. Você é muito emocional, assim, transparece, eu tenho um pouquinho aquela postura de, pô, vou me segurar um pouco porque eu sou o líder. Ou não, se for para chorar, chora, se for para gritar, não. Grita, se for para vibrar, vibra, ou não, tem que manter equilíbrio. Na verdade, eu depende muito, não tem nada muito programável para isso, né? A gente sempre tenta se manter muito seguro. Até quando te olham como líder, você não pode ser fraco. Você tem que ser seguro. Claro, uma coisa não se mistura a outra. Não quer dizer que você chora, você é fraco. Mas eu prefiro de vez em quando ir no banheiro, quando tiver aquela vontade de desabar. Segurar a onda. Segurar a onda. O boi é contagiante, né? Essa nossa magia, eu concordo contigo, a gente não tem como programar. Não, ela acontece naturalmente, espontaneamente. É torcedor do Garantido... sente isso, eu tenho certeza que do Caprichoso também, independente de ser presidente ou não. Sim. Toda essa questão sentimental mesmo, porque essa é uma magia que contagiou o Brasil. Eu quero aproveitar, falar desse sentimento, Rossi, para dizer o seguinte, para perguntar, na verdade. Esse efeito da Isabelle, a Isabelle é Cunha Poranga do Garantido, mas ela está representando o Festival de Parintins ali. Sim. E o festival dimensionou muito, cara. É impressionante o que está acontecendo. Isso tudo está expandindo ainda mais esse festival, essa responsabilidade, esse desejo que você acabou de falar de se emocionar com aquele vídeo de um torcedor do Caprichoso de fora aqui do estado, de trazer esses caras para cá, essas pessoas para cá, para conhecerem o festival. A curiosidade aumentou muito para vir aqui a Parintins. Não tem mais ingresso, né, para o festival. Então, tudo isso tá te deixando... com mais vontade ainda de congregar essas pessoas, de convocar o Brasil para cá, de mostrar essa arte que você tem muito conhecimento por ser artista e hoje está presidindo o Caprichoso. O Fred disse muito isso ontem, que ele está com uma vontade ainda maior com tudo isso que o festival está passando de positividade, né? Então, eu acho que você também não pensa diferente, né, você? Eu acredito que esse é o pensamento, sabe? Não é um produto programável que nós temos. Ele é energia, ele é sentimento puro. Então você não pode encaixotar isso. Eu acho que a gente tem que abrir o nosso festival para o Brasil. O efeito que foi criado e causado pela Isabelle foi muito bacana. Aguçou muitas pessoas. O festival, talvez, nesse momento, ele não teria esse efeito midiático que teve. Foi muito importante. E acredito que isso provoca nas pessoas agora entender como a festa é, como a festa respira, como a festa flui, como chegar, como ir, como vir. E alguns vídeos, a gente fez uma pesquisa, tem alguns vídeos que relacionados ao Festival de Parintins que deram... uma turbinada em termos de visualizações nos últimos meses. Então, isso acaba as pessoas tentando entender como é o festival, o que é o festival. Você vê alguns famosos explicando o que é Parintins, da forma deles. Legal, né, cara? Eu vi uma ucraniana falando sobre o Festival Folclórico de Parintins outro dia. E eu quero compartilhar contigo, você não foi,
devido às tuas responsabilidades, o Frei também não foi, mas eu estive lá na 4ª Conferência Nacional de Cultura. Cultura, sim. E nós fizemos a apresentação no final do dia ali da conferência, eu e Patrick Araújo. Sim. E eu fiquei impressionado, cara, com o público que ali estava, todo mundo de fora aqui do Amazonas, ninguém aqui do Amazonas, exceto a gente. Sim. Que estava lá, o Apolo estava lá, o Apolo ficou arrepiado, né? O Denis, a galera da SEC. E todas as representações dos estados na questão cultural estavam lá, com suas delegações e tudo. E eu fiquei muito impressionado, Rossi, com a galera cantando as toadas, tanto do Meu Garantido quanto do Caprichoso, de vocês aqui, do Junho, de você também. Toadas novas, inclusive. Agora, sim, por exemplo, vou citar aqui o Treme Terra, do Garantido, e o Pode Avisar. Pode Avisar. Hoje não tem mais limite, né? A internet quebrou. Galera cantando, a galera cantando isso como se fosse no bumbódromo. Então, eu lembro muito bem, para passar a palavra para você, que o Apolo foi lá no camarim, no final, e falou assim: vem cá, a gente está em Parintins ou está em Brasília? Foi muito lindo. Então, assim, o clima está muito positivo, cara. É impressionante, porque estavam ali todos os estados brasileiros cantando as toadas do início ao fim. Mas eu preciso perguntar nitidamente da Isabelle, né? O posicionamento do Capricho sempre foi de apoio a ela, desde o primeiro momento, né? Então, independente da rivalidade, essa importância, essa divulgação, 24 horas no Globoplay, por exemplo, né? De falar do festival, sim, de tocar no assunto do festival, não só falando do Garantido, mas também do nosso Caprichoso, isso aí quebrou um pouco essa resistência da rivalidade, né? Porque a gente vive em rivalidade também, tem que deixar claro isso, né? Isso é verdade. É a essência da nossa festa, é a rivalidade, né? Contanto que ela seja sadia e respeitosa, acredito que é o combustível do nosso festival. A gente, a princípio, Isabelle entra no Big Brother, a gente entende aqui de que forma se manifestar. O primeiro passo foi esse. Segundo passo foi o primeiro paredão dela. Nós fomos e declaramos apoio incondicional ao Fica Isabelle, que acabou se tornando uma coisa muito emblemática naquele momento, onde o Boi Azul, adversário, rival, declara ao apoio Fica Isabelle na questão da votação do paredão. Eu acho que naquele dia nós alcançamos talvez um maior engajamento numa publicação do Caprichoso. Acabou sendo repostada. Histórica. Repostada por muitos e muitos youtubers, tiktokers. Aquilo foi um marco. Isso acabou dando assim criando um sentimento muito envolvente. O amor está no ar, né? O nosso programa estava no ar, o programa Israel Paulaim, no sábado, que a gente fala muito bem de você lá, por sinal. Sempre levar o Rossi, destacando também, sempre o Rossi lá, o trabalho do Rossi, da tua diretoria, enfim, sempre dou essa pitada lá de informação do Caprichoso. E no momento que a gente estava no ar, a publicação apareceu. E aí a gente festejou muito isso dentro do contexto do Caprichoso, né? Você, essa rivalidade toda. Então, tá de parabéns aí a tua diretoria, que sentiu junto ao Conselho de Arte, né, esse clima para chegar ali. Não, vamos apoiar, vamos manifestar apoio, porque ela faz parte do nosso festival, independente do boi que é, né, Jair? Então, virou uma febre realmente esse apoio à Isabelle, e isso tem feito bem ao festival. Virou um fato, virou marcante, um fato. Né, histórico. É isso mesmo, é real. E nós todos que somos do festival, do Garantido e do Caprichoso, sabemos a importância dessa rivalidade, concordo contigo. Não pode extrapolar a questão saudável, né? Sim. Mas é a magia que nós temos que preservar e está preservada, né? Na arena não tem como a gente estar conversando como a gente está conversando aqui agora. Não, te dá um tempo. Falei pro Fred. Fred, na arena não tem como. Falei pro Fred nessa vinda agora de Manaus. Falei, Fred, nós vamos chegar em frente, vamos dar um tempo na nossa amizade. O povo quer saber, eu vou perguntar, não passamos pano aqui no Paulinho Podcast, a gente correr aqui legal para falar de vários assuntos também. A volta do Edilson Santana, muito bem recebida, né, pelos torcedores do Caprichoso, muito emocionante a apresentação do Edilson lá no Blog Azul. Blog Azul. Ele realmente não conseguiu cantar. Ele foi às lágrimas, hein? A utopia, ele engasgou aquela coisa toda, mostrando assim que ele estava com uma saudade muito grande dos seus, né, do nosso. Eu considero sempre ele Caprichoso por ter sido o amo do boi, ter sido também o nosso levantador durante 3 anos. E, sem dúvida, entrou comigo no boi também em 2005,
Eu era apresentador, ele também já era Amo Boi, né? Em 2005. Ficou muito tempo aqui na Francesa e deu contribuiu muito musicalmente para o nosso Caprichoso, também nos backing vocals dos CDs e tudo mais, né? Sempre trabalhou com muito êxito. Aí a parte boa passou, mas agora a parte pesada. Ficou a pergunta no ar, né? O Edilson está vindo para o Caprichoso para ser item? O Edilson está vindo para o Caprichoso para somar no time de itens do Caprichoso, como levantador, como Amo do Boi? Ou é uma contratação, eu diria, para reforçar o time dos cantores? Fica por aí. Acho que essa pergunta vai ficar no ar, né? Deixa eu deixar ela no ar melhor. E, Juninho, na verdade, o Edilson ele é um cara incrível, né? Ele, durante 2 ou 3 anos, como levantador de toada, ele encantou a nação azul e branca. Ele segurou ali e deu o tom da voz naquele momento às toadas do Caprichoso. Aquela toada da lenda que o Israel comentou, 2019, não, Ayurikawa. Ayurikawa, sim, ele cantou, 2009. Potencializou muito no timbre dele, ficou uma ópera, ficou um negócio muito legal. É muito fácil de viajar e criar uma alegoria. O Edilson ele é um cara que jogaria fácil no nosso time. Hoje nós temos um time de item muito bons. As estatísticas apontam qualquer muito mexida agora no momento seria um pouco precoce demais de pensar nisso. Mas o Edilson ele está aqui com a gente, faz parte do nosso time hoje, vai estar com a gente. E se houver um dia a possibilidade dele compor o quadro, for de comum acordo da Nação Azul e Branca, do nosso Conselho de Arte, a possibilidade de um dia, quem sabe, o Edilson não retornar como um item do Boi. O Edilson, inclusive, falou para mim pessoalmente, presidente, não querendo te interromper, mas já interrompendo, ele falou que quer se aposentar aqui no Caprichoso, quer pendurar o microfone no Caprichoso. Ele vem num bom momento, ele reforça o time musical do Caprichoso. As pessoas de Manaus são apaixonadas pelo Davi. Hoje ele está também nos ajudando como back do CD, colocando a voz, pilotando ali o naipe de backs, também vai para a arena nos ajudar. Então esse sentimento que ele chega chegando para nos ajudar e sem dúvida nenhuma potencializando essa questão do lado musical do Boi, não só temporada Boi, mas às vezes acontecem tantos eventos que a gente precisa ter vozes boas para estar representando ali o Boi. E o Edilson é um cara que faz isso com muita propriedade e representa muito bem. Inclusive, queria te agradecer pela recepção que você teve comigo. A gente fica sempre esperando, presidente novo, a gente dá o sangue para o Boi. Eu acho que tem uma história no Boi, você me disse isso categoricamente, uma história muito identificada, né, com o Caprichoso, de curral mesmo, de crescer no curral e tudo mais. E a gente fica... deixa o presidente à vontade para escolher o time dele que ele quiser escolher. Mas assim, você foi muito carinhoso, você me chamou para conversamos muito bem e me orgulha muito fazer parte do time musical do Caprichoso, de estar cantando nos eventos. E quero te agradecer de público aqui, porque às vezes as pessoas não sabem, né, que o presidente do Boi nos convida, o presidente do Boi que nos chama. Sim. Não é assim uma coisa aleatória, né? O presidente forma o seu time. Então, fico feliz de ser lembrado por você e está fazendo parte desse time tão campeão aí, e tem feito diferença. Júnior, pela tua história de vida dentro do Caprichoso, você é um cara que não pode ficar fora nem longe do Boi nunca. Então, pra gente é prazeroso ter você. Obrigado. No nosso time de cantores. A tua energia é muito bacana num palco. Você é um talento e um futuro pro Caprichoso ainda. Ah, né? Eu tô aí à disposição sempre. Eu até brincava com a Sara me acompanhou muito ano passado. Dizer que isso aqui é minha terapia. Tá no curral para mim, eu me criei ali, né, cara? Então, o chão era batido, tem uma toada nova do Caprichoso que eu tô pegando já para passar para Marujada, e ela fala do poeiral, cara. Realmente, quando o povo dançava, a poeira subia. Então, isso aí é uma coisa que eu me criei ali, e não tinha piso, real. Sim, eu lembro, disso. Igual então, lá abaixo São José, lembra? Não tinha. Tu lembra? Tu foste lá? Não, mas eu lembro das histórias. Né? É porque abaixo do São José também era chão batido. Então, eu imagino que dos dois lados era chão batido. Depois foi feita a reforma com a Amazonia, né? Eu lembro muito bem disso. Verdade. Já em 2000. Verdade. E aproveitando o que você falou da sua entrada, na verdade, a continuação, né? Sim. Como
como artista do Boi Caprichoso. Eu sou suspeito de falar, porque no dia que o Rossi reuniu com o Júnior, a gente fez o programa de Israel Paulo aí. E cheguei no programa todo. E aí todo, foi todo. Uma festa muito grande. Eu disse, eu não esperava uma atitude diferente do Rossi, até porque o Rossi também tem toda uma trajetória como você teve e tem no Caprichoso. E aí eu acho que ganha todo mundo aí com o festival, com qualidade. Eu sou suspeito de falar porque você é meu irmão, meu amigo, meu parceiro. E é um obrigado, talento, mano. Nato, né? Talento nato. Então, obrigado, mano. Tamo você, junto. Você fez o certo em manter Juninho Paulinho. Foi pra que nem eu ontem falei assim, olha, leva o meu irmão lá pro BBB, hein, Fred? A gente vai trocando a bola aqui. Falar nisso, vamos engatar logo aqui uma pergunta. Bom, porque o povo quer saber, olha, né? Olha só, lançamento dia 22, foi agora dia 22 o lançamento, né? Em Parintins, no Bombódromo. Na verdade, o lançamento foi excepcional. Mas e aí? No lançamento iria ter alguma coisa no BBB? A gente ficou na dúvida, talvez não aconteceu. Mas no nosso cronograma do Boi, alguma coisa na agenda, já entraram em contato? Quando será o show dos bois no BBB que o Kawai falou? Sim. tanto, e todo mundo está nessa ansiedade, né, Helio? Vai acontecer, vai você? Vai ou não vai? Nós estamos nessa ansiedade também, aguardando o retorno. Bom, eles solicitaram a autorização dos bois, né? Nós cedemos a autorização, e agora nós estamos esperando data e o formato, né? E estamos aguardando que o Big Brother começa a funilar para o final. Já, agora vai terminar. E não teve mais o segundo contato, né? Então a gente até, de uma forma um pouco triste, está aqui ansioso, meio com esse sentimento. Estamos cutucando. Querendo ver se a gente está lá e levando a nossa cultura, levando a nossa identidade, levando o nosso povo. E mais uma vez colocando sempre Parintins no olho do furacão. Né? O tempo do nosso presidente é muito precioso, né? O tempo do nosso presidente é preciosíssimo. Então, quero falar só, perguntar para ele sobre as gravações, né, do nosso álbum, que será lançado no dia 27, né, de abril. E, de antemão, também perguntar, porque a galera quer saber também, se vai ser liberado com um pouquinho de antecedência para a galera pegar as toadas, para cantar as toadas. Como é que está esse pensamento aí, Rossi? A partir de semana que vem, eu acho que, se eu não me engano, eles estão colocando a voz, acho que colocaram voz em 14 toadas, se eu não me engano. Ontem 9, hoje colocou em mais... O Patrick Araújo, mais, né? O nosso levantador. Mais 5 toadas. E semana que vem vai colocar os backs. Aí vai passar para aquela parte de mixagem, remasterização, essa coisa, para deixar o produto mais afinado para poder a gente disparar. Claro. Nós não disparamos os demos, porque a gente acredita que sempre quando vem um demo, depois sofre uma alteração. Eu acho que atrapalha. E acaba atrapalhando. É. Essa estratégia aí é perfeita, né? Não foi anunciado, por sinal, uma lista de toadas. Ainda não. Mesmo já estando passando com o Amaro Jardim. É tudo uma estratégia muito... Eu acho que eles dizem muito em segredo para lá, mas a gente está sabendo usar também essa surpresa, essa estratégia, né? Né, Rossi? Não, tipo não tem nada divulgado, né, até então. Não, né? A gente deve anunciar a relação, vai depender do pensamento do presidente Eric Nakanomi, com o Edvan e os demais membros do conselho. Há um interesse de anunciar essa semana a relação de toadas, mas acredito que o Eric não vai anunciar todas, até por essa questão estratégica. Já atrasou umas semanas aí que eu tô sabendo. Já ia pra ser, não é? Ou seja, a estratégia tá rolando tá legal rolando. Aí, né? E tá dando certo. Eu acredito que funciona, é funcional. Até para que no futuro próximo, ao longo desses anos, os bois sempre têm vazamento de informação. Quando a toada ela se antecipa muito, você consegue... Olha, o ritual que eles vão falar é esse ritual. A lenda que vai ser falada é essa lenda. Ah, então sim. A gente recua um pouquinho para não deixar a coisa fluir muito. E os bois buscarem caminhos distintos dentro da apresentação. Olha só, eu já acho interessante isso. Já é isso aí. Tá querendo saber alguma coisa de lá, assim? Tá esperando essa notícia? Na verdade, o Fred falou de muito segredo, por exemplo, a gravação do nosso álbum. Não revelou nada. Ele falou que está boa. Está boa, né? Tá bem. E não estamos, inclusive, divulgando nenhuma toada até então. O Capsule também não. Vai estar gravando já aí também. Então, assim, isso faz parte da rivalidade, da estratégia, né? Do pensamento. Isso, na minha opinião, é bem legal, porque está nesse clima de expectativa do que vai vir. Porque esses álbuns nortearão o espetáculo de arena. Sim, isso. Então, legal. Tudo isso também é estratégico, né, Rossi? Então, é legal isso aí. Eu acho bacana. Eu estou ansioso. A galera gosta disso. Eu estou ansioso como um torcedor. Um lado está com segredo, outro está com mistério. Mistério grande, hein? Mistério grande. Eu estou ansioso para ouvir o CD pronto, porque eu gosto também, como vocês estão pensando, esse pensamento eu acho que mais apropriado.
é a demo, ela não entrega, né? O pronto entrega. Já para você, hoje, ver como vai ser, como se está mesmo. E hoje, né, se faz um trabalho de correção, né? Para muitas vezes se passa despercebido o erro de português. Palavras que não são mais usadas no dia a dia. Eu acho que confunde também o torcedor, porque às vezes a pessoa se acostuma com a demo. E nós cantores, né? É, e depois vai para o original, muda algumas coisas. Até aí, se adaptar. É, eu acho que tá certo isso aí também, tanto do garantido quanto do caprichoso, nessa questão de não lançar, divulgar demo nenhuma. Tá bem misterioso mesmo o negócio. Para finalizando já aqui o nosso papo, o nosso presidente está com a agenda, claro, muito apertada, muita coisa para resolver, muita coisa para mandar aí para a nossa nação, com certeza novidades, né, coisa boa. Mas é importante também saber, o início dos trabalhos começou na segunda passada e a entrega desse galpão, do terceiro galpão, é importante também, vai somar. Como é que está esse andamento? Qual é o pensamento para finalizá-lo? Até quando? Como é que está esse processo todo aí do novo galpão, que é proposta de campanha que você cumpriu? É, não foi da boca para fora. Você veio aqui no Paulo em Podcast e revelou essa intenção de ter esse terceiro galpão. Afinal, os artistas merecem, né, um bem-estar melhor, um local de trabalho mais apropriado e sem riscos, né, de intempéries e tudo mais. Durante a minha jornada como artista de alegorista do boi, eu por muitos e muitos anos eu fiz alegoria no sol e na chuva. E aquilo fez com que a gente tivesse como um objetivo entender, compreender que a estrutura física hoje do caprichoso, ela precisava ser ampliada. Como nós temos um galpão de madeira que ele tem 35 anos, já nos ajudou muito, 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 que vai dar até uma saudade quando a gente começar a tirar as madeiras de lá. Só vai querer ficar com a madeira, hein? É, porque aquela é uma... relíquia. Tem uma relíquia. Vai ser uma relíquia e vai ter um apelo, um apego sentimental naquilo ali. Tem um nome ali. É pela história que nos ajudou a construir, né? A nossa Arca de Noé, né? É, a Arca de Noé. A gente fala sempre isso aí, né? E aí, Júnior, nós avançamos com a construção, o galpão está coberto. É, a promessa era que esse ano ainda nós conseguíssemos colocar os artistas para produzir as suas alegorias debaixo de um galpão com uma estrutura legal. A parte de infra vai continuar avançando paralela à produção. O mais importante é esse abrigo do sol e de chuva que maltrata, atrapalha e prejudica muito a construção do espetáculo. E a gente compreende que é uma forma de retorno, de respeito, sabe, de gratidão aos nossos artistas por tudo que eles fizeram e têm feito. Então é a nossa parte, foi o nosso compromisso. De uma forma muito especial e até com orgulho, porque depois de 35 anos a gente poder levantar uma estrutura nessa dimensão, em 20 e poucos dias de trabalho, 60 pessoas trabalhando, se desdobrando nessa entressafra, digamos, que vieram do carnaval mais antecipado, iam passar esse mês de março parado, nós acabamos absorvendo essa mão de obra de artistas, de serralheiros, que nos ajudaram a erguer essa estrutura. E convido as pessoas que ainda não passaram por lá para dar uma olhada, que é de encher os olhos. Ah, eu passo todo dia, o Israel também, hein? Eu moro perto lá, cara. Aí tem uma gozação. Ele tá urubuzando lá, tô achando. Ele tá olhando assim. Essa gozação é boa. De vez em quando eu passo por lá, porque eu moro na mesma rua, um pouco mais à frente, no outro quarteirão. É, mas isso é legal pro festival, esse engrandecimento, esse tratamento humano, né, de humanização cada vez mais para os artistas. Tá bonito, Fred, né? Fez inclusive tá isso no, bonito, né? No Fred fez isso lá no Garantido, no nosso galpão também, Rosi. E eu acho que isso é interessante e importante, na verdade, para você passou inclusive por essas intempéries todas, a adversidade lá. Nós também com o Fred lá no Garantido, então essa reconstrução, esse aprimoramento é muito importante para o trabalho ainda ficar melhor dos artistas dentro dos galpões. É importante, Israel, que os parceiros que apoiam e investem no festival, eles olhem para os gestores, tanto eu de um lado, o Fred de outro, e entendam o compromisso que nós temos, o comprometimento que nós temos com a gestão do espetáculo no todo, que são feitos com os dois bois. Então, a gente fica muito, muito feliz poder estar nesse momento como presidente, poder fazer e dar a nossa parcela de contribuição com um legado que, se Deus quiser e permitir, muitos e muitos artistas vão passar por ali, gerações e gerações de artistas que virão ainda vão imprimir muita coisa bacana
de trabalho artístico que vai para dentro da arena. Você, a tua relação com o governo do estado, evidentemente, que é o grande patrocinador do festival, com a SEC, através do Marcos Apollo, o governador Wilson Lima, é muito saudável, muito propositiva. Sim, sim. Né? E eles têm colaborado muito também com esse festival, com esse engrandecimento. Eu vi, uma entrevista sua dizendo da diferença de antes do governador Wilson à frente do governo pelo festival e depois, agora, o durante e o depois, né? Nós temos a experiência ali quando Melo foi governador, que abandonou o festival, e logo em seguida o governador Wilson Lima entra como governador e fala: não, vocês estão fazendo errado, Israel. Cada 1 milhão investido em turismo, em cultura, ele retorna 10 milhões. Então, todo investimento que é aportado no município em cultura, em turismo, o retorno é... ele dá um retorno para a população gigantesco. Claro, não vai estar num caixa para todo mundo contar. Isso é diluído na economia do município. Então, isso que é o legal. É você ter gestores que acreditam, que tem um olhar carinhoso pelo nosso festival, pelo nosso espetáculo. Um retorno grandioso, né, José? Então, isso foi muito importante para o engrandecimento. E o festival, nos 2 últimos anos, claro, enfrentamos pandemia, 2 anos sem festival, e voltamos 2021, 2022, com um festival que foi, sabe, tinha sentimento envolvido, e era nossa... Emoção pura. Emoção pura. Então o festival ressurgiu de uma forma muito bonita, muito feliz para a gente, e a gente entende que para isso acontecer foi preciso de parceiros. Então é com esse olhar, olhando para os nossos parceiros, que a gente precisa fazer a nossa parte do comprometimento, de uma boa entrega, uma entrega de um resultado pautado naquilo que foi investido. Não pode ter um outro olhar para isso. Então, é esse compromisso que a gente sempre vai ter, é a forma como nós vamos conduzir isso até o nosso último dia de gestão. Já eu quero, antes de encerrar, quero dizer que o Nandi hoje faz aniversário. Sim, o Nandi, amigo. Grande parceiro, Nandi Silva. Nosso, hein? E parabenizá-lo, dizer que tenha muita saúde, muita paz. E hoje está aqui com a gente comemorando aniversário, gravando com você, Rosi. Fez questão de vir fazer a gravação aqui. Tu deve ter colocado uma lata de Coca-Cola, outro Chawa, que é patrocinador oficial do festival, aqui na mesa com esse salgadinho. Quero agradecer. Júnior, eu só aproveitar e também parabenizar, beleza, meu amigo Nandi Silva, que é um parceiro de muitos e muitos momentos especiais, também a diversidade que nós já passamos juntos. Ele sempre foi um... Tu trouxe ele de Nhamundá, não foi? Sim. Ele, na verdade, está aqui há algum tempo. Ele conhece você. Ele tem raiz lá. E o Nandi é um grande amigo. Desejar ele, a família dele, muita saúde. E a gente está junto. Muita coisa boa vai acontecer. Parabéns, e ninguém larga a mão de ninguém. Antes que eu esqueça, Rael, pelo amor de Deus, antes que eu esqueça, Salgadinho Legal tá aqui também. A dona Guilmar fica chateada, mas exatamente, a filha dela não fala também. Então... Vamos aproveitar aqui, ó. Tranquilo. Calma aí. Para não esquecer aqui, Jael. Também temos aqui a nossa caneca personalizada para o presidente Rossi, que ele vai levar para casa. Pô, olha aí. Da malharia Nathalie Modas também. Um brinde ao Nandes. Parabéns. Brinde ao Nandes. Vai lá. Brinde. Aí, te desejo o melhor que essa vida pode oferecer, viu? Saúde, os prosperidade, demais, pode falar muitas rapidinho. Conquistas. Um brinde. Valeu, agradecer a CAA. Aí, ó, MyFone, vai aparecer aqui na tela. Isso. Aí também agradecer, vai já aparecer mais um parceiro nosso aqui do Paulinho Podcast. Conexão Net, também, que está levando a nossa qualidade de imagem para você aí. Isso. Tá bom? E CAA. CA, que são, valeu, parceiros também de quem? De quem? De quem? Atenção, vai aparecer. Aparecer agora aí, ó. Agora. Vai, garoto. Opa. Agora. Um Sangue das Nações é o show de Israel. Já quero convidar aqui, de pronto, aqui no nosso podcast, convidar o nosso presidente Rossi para estar lá no dia 5, né, Jael? 5 de abril em Manaus. 5 de abril em Manaus. Agenda dele, mas acho que ele ia dar um jeitinho de dar um pulo para dar uma relaxada lá. No Luar de Curapá. Para finalizar, agradecendo todas, também a Aqua Fitness, agradecendo também a nossa querida Arena Melo. Grande Isso. beijo pro Bruno Melo, Som Melo, pro Marcelo Farias também. O presidente Rossi vai falar com a câmera da verdade ali, ó. Tá bem na frente dele a câmera da verdade. Para ali, ó. Para ali, presidente. Uma mensagem para terminar o nosso episódio tão importante, que eu tô tão feliz de receber aqui mais uma vez, agora com o sonho realizado como presidente. Então, a mensagem do presidente Rossi para esse pontapé inicial da temporada e, claro, para dar aquela levantada
na moral, na alegria, na emoção do nosso torcedor, porque afinal, quando o presidente fala, a gente para para ouvir. É, na verdade, Junho, eu queria primeiramente, antes de mandar essa mensagem, agradecer a Deus pela oportunidade de estar aqui com vocês, estar como presidente do Caprichoso. Sabemos da grata responsabilidade de tudo. E fico muito feliz e agradecido a Deus por tudo que Deus me deu e tem me dado, estar com pessoas maravilhosas seguindo esse projeto e que a gente vai avançar cada vez mais. Você, e esse podcast é pé quente, porque você veio aqui ainda candidato, depois foi aclamado, se elegeu presidente, assumiu o cargo de presidente do Caprichoso e está voltando agora aqui já como presidente. Executando o trabalho. Que legal. E a gente quer agradecer, né, Jair, a presença dele. Obrigado por ter vindo aqui com a gente. Por dar essa oportunidade sem de nós dúvida, conversarmos com você aqui. A gente que agradece. Vai bater recorde, hein? Essa entrevista vai bater recorde. A gente que agradece. Mas deixa eu mandar minha mensagem, a minha agora. Nação azul e branca. Eu quero dizer a vocês que nós temos trabalhado muito, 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 incansavelmente, e que nós estamos lutando para que a gente possa cada vez mais encher vocês de orgulho. Não só eu, como toda a equipe, tem se dedicado bastante. Os nossos artistas entraram em galpão. Então, o momento agora é de união. E queria pedir que vocês mandassem energia positiva para a gente, que é muito importante que nós tenhamos o apoio incondicional de vocês para que a gente possa enfrentar essa temporada, que vai ser uma temporada árdua, difícil, mas que não vai ser por falta de determinação e força de vontade que a gente vai conseguir deixar cair o nosso tão sonhado tricampeonato. Nós estamos lutando. O Israel deu uma olhadinha para ali, mas é isso mesmo, Israel. Nós vamos para cima. E aqui a gente vai para cima. E a gente quer o melhor para o Caprichoso. O empenho, a dedicação é o que nos pauta, é o que nos molda nesse momento. E a gente vai trilhar esse caminho de luta. Claro, sempre com muito respeito, sempre com muita atenção. Não só pensando em arena, mas pensando também no boi num todo. Meu muito obrigado a todos e que Deus nos abençoe. Maravilha, Réu. Uma Valeu, entrevista, né? Assim, mandando, respondendo tudo, não teve ali desvio, não teve nada. O Rossi sempre teve esse perfil, né? E aproveitar também para dar um alô para a Fuga de Lula, porque nós estamos aqui com a camisa oficial do Caprichoso, tão vendida, tão cobiçada, e agradecer o carinho do Jefferson Canto, né? Que é um grande parceiro nosso. E também parceiro do Jael na Grife. Inclusive, Grife Inigualável, né? Em abril, nós estamos com uma parceria com o Jefferson lá com a Fuga de Lula e vamos lançar oficialmente todos os modelos aí da Grife Inigualável em abril. Aguardem, vamos anunciar aqui também no Paulinho Podcast. Entrevista maravilhosa, agradeço mais uma vez a Rossi. Valeu muito. Obrigado. Valeu mesmo. Valeu, Rossi. Obrigado, cara. Obrigado. Segunda boa que sorte. Vem, tem mais, hein? Que vem o triunfo. Valeu. Obrigado, mano. Que é isso. Prazer imenso te receber aqui. Tem mais segunda, Réu? Segura, tem mais. Então tem pronto. Mais. Sempre tem mais. A partir das 8 da noite tem pelo nosso canal no YouTube, Paulo em Podcast, e também os cortes no @PauloemPodcast lá no Instagram, tá bom? Valeu demais. Beijo pra vocês. Até segunda Beijão. Que vem. Valeu, tchau. Tchau, tchau. Beijos azulados.